ficou triste? Não é tristeza. Se for, chama o teu selvagem. Peri. Onde estará? Você ouviu hoje, Isabel? Deve andar aí pelo mato. Por que você o trata tão mal? Ora, Cecília. Pensa que não percebo também como me tratam? Todos te querem bem, Isabel. Vamos! E chegaremos às nossas casas antes que o sol se ponha. Perdido? Quanto à pressa na chegada, Sr. Álvaro de Sá. Nada mais natural a quem viaja, Sr. Loredano. Ainda mais eu tenho ordens de chegar ligeiro. Pressa em levar mimos para a família. Dom Álvaro comprou ricos brocados e um colar especial. Parece que a sua habilidade de observador levou-o muito longe. Eu sou um humilde comandado. Não se esqueça disso, Sr. Loredano. Caso contrário, eu não respondo pelos meus atos. Vamos! Não esquecerei, Dom Álvaro de Sá. Não esquecerei. É minha. Só minha. El Paco. É um direito original. Está bem assim, do cacique. Os aimorés não ousarão atacar a esplanada, Dom Antônio. Eles o temem. A vingança é uma paixão que domina os aimorés. Por ela, sacrificam a vida. São capazes de se devorarem uns aos outros na crença que se fortalecem. De mais a mais, meu filho, Dom Diogo cometeu uma ação indigna de um aris. Foi um acidente na caçada, Dom Diogo ter matado aquela índia. Não acha que julga com demasiada severidade? Agora vá, Aires, vá. E faça o que eu disse. É bom que estejamos preparados para um revide. Se eles vierem, Dom Antônio. Se eles vierem! Você assassinou uma mulher indefesa. E assim fazendo, colocou em risco a nossa família. Apesar das minhas expressas recomendações, você ainda não sabe usar uma arma. Portanto, eu proíbo que use qualquer arma. Ainda que seja para defender a própria vida. Mas... Recolha-se durante um tempo. Fique só e medite sobre o seu gesto. Com sua licença, meu pai. São eles. Vamos? Tão bonita. Queria parecer-me contigo. Leva pra lá, leva pra lá.
dentro. Leva pra dentro e volta logo pra buscar o resto. Vai. Para ti. É lindo. Mas não posso. Por quê? Não é certo. Mas é apenas um presente. Por favor. Vamos comer alguma coisa, Dom Álvaro. Peri. Dom Antônio, já no final da viagem, nós encontramos com Peri. É, há 2 dias não sabíamos dele. Nada mais natural. Peri está sempre correndo por essas matas. Mas o modo como encontramos é que não era tão natural. Ele brincava com uma onça, como Cecília brincaria com um bichinho de estimação. Ele deve estar morto. E a culpa é minha. Não se perderia grande coisa. Como assim, minha filha? Conversava com Isabel, que morre de medo de onça. E brincando, disse que gostaria de ter uma viva. E Peri foi buscá-la para satisfazer o seu desejo. Ora, é muito mimo. E ninguém fez nada para ajudar Peri, Dom Álvaro? Se você visse a raiva que ele ficou quando nós tentamos matar o animal... Desde que Peri chegou aqui salvando a minha filha, a sua vida tem sido uma demonstração de que tem alma de cavalheiro português no corpo selvagem. Peri. Thank you.
amigos e da boa mesa que temos para dividir? Na certa, ela se fartou com as moças do Rio de Janeiro. E agora está por aí, atrás de uma indiazinha de olhos e jeitos mansos. Então, Loredano! Amores estragaram o seu jantar. Carinhos morenos ou da cor do trigo maduro? Senta aí, homem! Estima-se como um bom filho de Deus! Levanta esses seus animais! Tem lugar ao senhor escudeiro! Vou se levantar em boa hora. Aproveita e vamos lá render a guarda e manda os dois que estão lá virem para a mesa. Ei, senhor escudeiro! Ah. Não é muita guarda para uma noite de festa, não? Você acha que os aimorés atacarão? Eu acho nada. O chefe manda e eu obedeço. Só isso. Quer dizer, então, que vamos queimar umas libras de pólvora com esses selvagens? Tudo por conta desse filhote de Dom Antônio. O menino já foi castigado o suficiente. Que venha a guerra, eu acho ótimo. Assim paro de atirar em porcos do mato. Quem senão os índios para nos dar essa alegria? Isso vai ser um bom alvo, hein? E gostaria de pedir perdão e insistir em lhe dar o colar. Fez mal. Não abrirei aquela janela enquanto ali houver um objeto que não veio de meu pai. Ora, não fique assim, Dom Álvaro. Acham que eu me sinta culpada quando eu não sou. Passe bem. Que aquele bugre teria ousadia de trazer uma onça para dentro da minha casa? Lá embaixo, na encosta, Ares Gomes? Mas eu não vi nada, senhora. Como não deve ter visto? Pois deve estar cego e surdo. Pois ela está lá, pronta para atacar a todos. É, uma onça perto de casa. Meu Deus. É bem coisa daquele Dom Cacique mesmo. Pois eu quero aquela fera morta. Agora! Mas... Morta! Homens! Minha arma!
Você está zangada? Estou muito zangada com você. Por quê? Você arriscou a vida caçando uma onça. Você se desejou ter uma onça viva. E se eu te pedisse uma nuvem? Pedi buscar. A nuvem? Nuvem é da terra. Homem não pode tocar. Piri morre e pede ao Senhor do Céu para dar a Ceci. Não desejavas ter uma? Pois aí a tem. Nunca deixará, não é verdade? Pois é uma lembrança de Cecília. O sol deixará primeiro a Peri do que Peri a ela. Peri foi buscar o presente perdido que caiu da janela de Ceci. É lindo. Mas não valia tanto sacrifício. Peri sente não ter presente tão bonito para dar a Ceci. O colar eu nunca usarei. Põe essa flor no meu cabelo e ficarei feliz. Cecília! Obrigada, Peri. Vou dar essa joia para quem vai ficar mais feliz com ela. Eu devia imaginar que estavas aí com ele. Vamos ver a onça que Peri trouxe para mim? Era só o que faltava. Eu não duvido nada que ele tenha mesmo trazido. Mas agora vamos para o banho, sim? Você mal fala com Álvaro, Isabel. Mal responde seus acenos. Acho que o aborreço. Mas por quê? Isso não tem sentido. Não? Que graça tem para um cavaleiro amizade com uma bastarda meio índia feito eu? Não gosto quando você fala assim, Isabel. Não é justo com você. Essa sua tristeza é horrível. Não é tristeza, Cecília. Tenho vergonha de ti. Vergonha? Acho que não mereço mais tua amizade. Mas eu te amo, Isabel. Estou apaixonada por Álvaro. Então é esse o grande segredo? O único. E é teu. Então, não precisa mais ficar triste. Por favor, não zombe de mim. Mas eu não estou zombando. Só não quero que sofra. Muito menos por minha causa. Eu entendo, sim. Eu vou esquecer, Álvaro. Não, você não entende. Não é isso que eu quero. É o contrário. Quero que você seja feliz. Que eu seja feliz? É. Que ame Álvaro. Mas é a ti que ele ama. E quem disse? Não preciso que me digam. Não quero mais falar sobre isso. Não me importa o que ele sente. Olha o que encomendei para você. Ficou linda. Agora vamos? Estou morrendo de calor. Thank you.
estaríamos todos em perigo. Amanhã ele vai trazer um jacaré, depois uma cascavel. Seremos devorados vivos. Que exagero, Laureana. Pode ter sido uma imprudência ter trazido o bicho para tão perto, mas daí... Sua mãe está muito zangada com Peri, minha filha. Por que, meu pai? E você acha que aquela onça era enfeite, Cecília? Mas ele já se arrependeu. Não fará de novo. Ah, é? E o que fez há pouco? Isabel, não aconteceu nada. Oh, Cecília. Nós tomávamos banho e ouvimos um tiro. Vi quando aquele selvagem correu com uma pistola que certamente estava apontada para nós. Você tem que mandar esse pagão embora. Não, não foi assim. Peri não atiraria em nós. Para o seu sossego, Laureana. E para o meu descanso. Hoje mesmo, Peri deixará esta casa. Mas eu lhe dou a notícia. Estamos entendidos? Aires Gomes, vá procurar Peri e nos encontre na sala. Dom Álvaro, venha comigo. Eu quero sua presença também. É para a segurança de todos, Antônio. Ele é um selvagem, quase um animal. Laureana, por favor. Temos um Deus que amamos e obedecemos. Aceito que você não queira que Peri, que não teme a Deus, viva entre nós, mas chamá-lo de animal... Meu Deus! Mandava que Peri ficasse com sua mãe, a sua tribo, junto com os ossos de seu pai Ararê. Abandonei tudo para seguir Dom Antônio. Peri acredita que Dom Antônio de Mariz é seu amigo? Tanto quanto homem branco, pode ser amigo de homem de outra cor. Pois muito bem, Peri. Seu amigo pede que volte para sua tribo. Peri não fala mais. Quer apenas que a ordem seja também de Ceci. Você volta para sua tribo. E apesar da sua coragem, pode a sorte da guerra não lhe ser favorável. Se cair nas mãos de algum dos nossos. Este papel salvará sua vida e garantirá sua liberdade. Aceite, em nome de Cecília e do meu. Quando souber o que diz essa cruz, volta, Peri. Não, Ceci. Para onde Peri vai, ninguém nunca voltou. Leva a morte no peito porque vou hoje. E alegria se partisse ao fim da lua. 3 dias? Que diferença existe? Vi os amorés quando iam atacar Ceci e Isabel no rio. Matei um, fui ferido e segui o outro. Os amorés estão prontos para atacar. E Peri estaria aqui para defender Dom Antônio. Peri fica. Não é verdade, meu pai? Não pode mandá-lo embora depois do que ele fez por mim. Minha mulher, este homem acaba de salvar nossa filha pela segunda vez, pondo em risco a própria vida. Este homem deve partir? Não. Peri deve ficar. Eu também tenho uma dívida a pagar. Peri ficará conosco para sempre. Eu não quero criar pânico, mas será melhor nos prepararmos para o ataque dos Aimorés. Thank you.
não contava com a possibilidade do ataque dos Emanés. Aquele Palermo, do filho de Dom Antônio, precipitou tudo. Uma serra toda de prata. Na casa está nossa fortuna e nossa ruína. Para que esperarmos mais? Que seja logo. Calma. Eu tenho outros interesses. E vocês, para ter a prata, terão que me jurar obediência. Pela cruz. Aqueles que nos seguirem serão bem-vindos. Os que relutarem terão o fio da espada. Precisamos confirmar nossos aliados. Com quantos homens você conta, Rui? 7. Mas com essa prata toda, nós teremos muitos. Martim Vaz é um deles. Prontos ao menor sinal. Eu poderia ter ido há muito embora com a prata. Mas hoje, uma coisa me importa mais do que tudo. É bom que saibam. Aquele que tocar a soleira da porta da filha de Dom Antônio será um homem morto. Essa é a minha presa. A recompensa do leão. A mestiça bastarda Isabel, se for a gosto, ficará com vocês. O que é meu... é meu por direito. Traidores! O mistério vem de lá. Os inimigos da casa são 3. E quero ofender Ceci. Matar Dom Antônio, Dom Diogo e todos em casa. O primeiro quer levar Ceci. Mas Peri não deixa. Quem são? Peri sabe quem são. Mas não diz. Eu preciso avisar Dom Antônio? Não! Você e ele servem para combater homens que atacam pela frente. Peri sabe caçar onça na floresta. Esmagar a cobra que vai dar o bote. Peri defende Ceci. Mas só tem uma vida. Só pode morrer uma vez. Se Peri morrer, deixará o sinal dos 3 Álvaro. Está bem, amigo. Eu tenho uma vida também e a minha espada. Com uma farei a sombra de Cecília. E com a outra traçarei um círculo de ferro. Os inimigos que passarem pelo seu corpo acharão o meu. Se Peri tivesse nascido aqui, te chamaria irmão. Pai, preciso falar com o senhor. Até logo. Isabel, o que o colar que eu dei para a Cecília está fazendo com você? Cecília brincou com os meus sentimentos. Mas que razão ela teria para enganar assim a você e a mim? Não sei. Eu preciso saber. Eu não sei. Eu não sei, por favor, eu não posso. Mas por quê? Porque eu teria que confessar tudo. Não me perdoarias. Eu não censuro por isso. Mas preciso saber porque zombam de mim. Eu sou teu amigo. Seja o que for, eu te perdoo. Porque eu te amo. Perdão. Duas vezes me salvou a vida. Duas vezes o mandei partir. E, no entanto, todos os dias arriscas morrer para me ver feliz. Que mais quer que faça Peri com sua vida? Cecília quer que Peri seja cristão. Quer batizar você para que sirva ao seu Deus. A planta precisa de sol para crescer. Peri precisa de liberdade para viver. Pericristão será o último dos teus.
Não mereço qualquer honra. Por minha falta, exponho todos ao perigo. Deveria estar na frente da linha de guerra. Não será uma espada, Diogo, que nos dará a vitória, mesmo sendo valente e forte. Um a mais ou a menos, não importa o resultado. Mais vale que você viaje ao Rio de Janeiro em busca de reforços. Nossos homens enfrentarão os inimigos. Nem que me custe a própria vida. Trarei os reforços para lutarem do nosso lado. Ninguém sai. Eu disse ninguém sai! Por que não? Todos comigo, vem cá. Dom Antônio Maris mandou dizer, por meu intermédio, que ninguém se afaste de casa sem expressa ordem sua. Quem desobedecer será posto a ferro. Eu disse a ferros! O que nem eu nem meus companheiros entendemos é a razão disso. Como todos sabem, aguardamos um ataque dos Aimorés a qualquer momento. Eu parto imediatamente em busca de reforços no Rio de Janeiro. E preciso de 3 homens dedicados para me acompanhar. Quem se apresenta? Eu. Você e você. E o terceiro será Loredano. Desagrada me recusar, mas sinto-me doente. Sem forças para uma viagem dessa. Não haverá enfermidade que prive um homem de cumprir o seu dever. Sobretudo quando se trata de um homem valente e leal. Como o senhor, senhor Loredano. O senhor deve partir. Caso contrário, o senhor morrerá enforcado em menos de uma hora. Estou lhe dando uma chance para que vá embora. Álvaro. O que quer de mim, Isabel? Isabel. Aceite. Estava mesmo escrito que seria seu. Dom Alvo! Mestre Nunes! Mestre Nunes! Quem é este homem que anda com o filho de Dom Antônio e que tem um diabo de um nome que não é português?
Loredano, você deve estar falando. Loredano. Quem é esse homem? De onde ele veio? O que, que ele fazia? Chegou, pediu hospitalidade e foi ficando. Há quanto tempo isso? Cerca de um ano. Então é ele mesmo. Ele quem, homem? Ele. Satã! Por favor, sem blasfemar. Fala claro. Eu vou começar do início. Naufragamos numa praia. Eu estava desmaiado. Acordei. Castigo do céu, padre. Tem pelo mapa. Pela prata. Preciso de absorção. De onde está o mapa? Fale para ser perdoado. Santa Maria, Mater Dei, ora por nós. Salve sua alma. Onde? Aqui. Na cruz. Ora, Mater Dei. Amém. Aqui é escanto em parte. Consumato um mestre. Senhor, mate-me, pois se me deixares com vida, hei de ser rico e poderoso contra a vontade de todos. E preocupados com a sua demora. Temos que manter segredo. Vamos tomar o império de Dom Antônio. Todo cuidado é pouco. Agora, você teria todas as mulheres que quisesse. Ouro, prata, morte. Um homem deve saber qual escolher. Esta noite, essa mulher será minha. Se por acaso vier a morrer, eu quero que você impeça qualquer outro homem de amá-la. Mas como? Matando-a. Espere. Seus pés.
te quero, minha mulher. Responsável por tudo é Dom Diogo, que o pai diz ter matado ainda sem querer. Ele já segue sem a minha companhia. O que nós temos que fazer agora é cobrar a morte de nosso companheiro. Quem teria sido capaz de uma morte tão traiçoeira? Perdinho! Matam uns dos nossos e vocês ficam aí com esse ala palermado? Então vocês não conseguem adivinhar que foi o selvagem que matou o Bento e tentou fazer o mesmo comigo? Onde está Rui Sueiro? Na certa teve a mesma sorte. E depois dele, vira outro, e depois mais outro, e mais outro, até que todos os cristãos tenham sido sacrificados. Nós vamos caçar esse índio! Não é apenas esse índio o responsável. Não é apenas esse índio sanguinário. O responsável é também quem o acolhe aqui como se fosse um dos nossos. O responsável é Dom Antônio de Maris. Maldito traidor! Se queixa houvesse, seria a minha. Vocês estão sendo insuflados por um desertor que deveria estar escoltando meu filho na busca de reforços. Se for justo, farei justiça. Se não, vão ter a punição que merecem. Nós valemos mais que um herege. Temos arriscado a vida para defender Dom Antônio e sua família. É esse o pagamento. Queremos que Perim morra. Cães! Dom Antônio tem sangue e força para abater quem ousa desafiar sua autoridade. Arriscam a vida para me defender? E qual é a obrigação de quem vende a própria espada por uma paga? Guarde a arma, Ares Gomes. Para esta corja de covardes, basta um homem. Por que se deixam cuspir na cara? Acaso esse homem tem algum direito de nos insultar? Quem concedeu esse direito? Foi você? Acaso teria sido você? Ou teria sido você, João Feio? Foi você, Gusmão? Abaixem as armas, seus covardes! O ferro que atingir meu peito não será o de miseráveis! Deus me reserva a morte mais honrada! Eles insistiram em entrar, Dom Antônio. Viemos pedir vosso perdão, Dom Antônio. E os outros? Deus perdoe o crime que vão cometer. O italiano acordou e no seu comando preparam-se para atacar. Que venham.
Queremos a graça de morrer a seu lado. Levante-se. Já não são os traidores que ontem repreendi. Ainda são os companheiros de longa data. Merecem que morramos juntos e combatendo do mesmo lado. Agora venham comigo. É hora de acabar com aquele italiano. Vamos. Vai, Moreira! Aires Gomes. Os inimigos são numerosos. Apesar da nossa disposição, não sei se resistiremos muito tempo. Vamos ver se está tudo pronto no porão. Depois que confessei o meu amor, deixei de ser escrava desse sentimento. Sei que sofres com isso. Tens medo. Medo que Cecília pense que também me amas, não é? Tenho medo de te amar. Sabe que eu amo. Eu amava Cecília. Mas você não sabe que eu prometi a seu pai que seria seu marido. E o dia que eu amasse outra, me condenaria como desleal. Sabe o que deve fazer um homem que se descobre desleal? Sim. O mesmo que faz uma mulher que ama sem esperanças.
E cujo amor é uma ameaça a quem ama. Isabel. Álvaro. Talvez sua morte possa unir nossos corações. Se a afeição que tem por mim é verdadeira, prometa nunca cometer essa loucura. Por que me pedes para preservar uma vida que recusas e que é tua? Porque eu quero que viva para mim. Quantos homens foram perdidos? Ainda não dá para saber o certo, mas um bom número está completamente fora de combate. Pelo que sei desses selvagens, eles não tardam a começar um novo ataque. Precisamos agir, não temos tempo a perder. Antônio sofre. Especialmente por Cecília. Daria a minha vida para salvá-la. E morreria feliz. Mesmo que ela te pedisse que vivesse? Ainda que me suplicasse de joelhos. O senhor diz a Ceci que fui para minha tribo. Não deve contar a verdade. Ela sofre. Peri se sente também ter que deixar do Antônio. Mas é preciso. O que pretende fazer? Mesmo que do Antônio, para salvar Ceci. Não permita, meu pai. Peri, se a morte pudesse trazer a salvação de Cecília ou de minha família, era a mim que competiria, não a você. Quem me rouba esse sacrifício me faz um insulto. Peri, parte. Pede perdão, mas parte. Eu não quero a sua morte. Eu proíbo. Peri é livre. E faz o que manda o coração. Arma de Peri, companheira, amiga. Adeus. Teu senhor te abandona. Contigo ele venceria. Contigo ninguém poderia vencê-lo. Ele quer ser vencido. Peri, filho de Araré, primeiro de sua tribo. Forte entre os fortes, guerreiro nunca vencido. A arma de Peri não pode ver seu senhor pedir a vida ao inimigo. O arco de Araré, já quebrado, não salvará seu filho.
está de jeito. Digeche, inde, aja kunje. Indeche kwaini mani te kwape. Inde mwache, yangumwana, kwaini mati kwa. Indeche kwete kwaete. Indete koche aimore. Indete koe mioche pikaba. Indeche iwakapi amache. Como o Peri pretendia matar os brancos? Envenenei a água e o vinho que os brancos bebem no alojamento. Ninguém ofenderá mais Ceci. Corre, Ares Gomes. Corre, previne aqueles desgraçados. Se ainda é tempo. Meu pai, Araré, antes de morrer, disse: filho, teu corpo não deve servir de banquete ao inimigo. Tirou suas contas de fruto cheias de veneno e entregou a Peri. Peri se mostrou o mais valente entre os valentes. Os amorés desejaram seu corpo. No corpo de Peri estava o veneno. Os inimigos de Ceci morreriam. Se me deixassem fazer o que queria, quando a noite viesse, não acharia inimigos vivos. Eu não disse que não aceitaria a salvação com a sua morte? Perdão. Não morra. Quer mesmo que Peri viva? É o que eu mais quero nesse mundo. Peri viverá. Todos que encontrarmos, menos uma pessoa, Cecília. Depois disso, atacaremos os Aimorés. Nós não temos forças suficientes. Dividiremos nossos homens em duas bandas. A nossa ficará sob minha obediência. Sairemos para atacar o inimigo pela retaguarda, enquanto os outros atacarão frontalmente, daqui, deixando o inimigo entre dois focos. Mas ao invés de marcharmos sobre o inimigo, marcharemos para o povoado mais próximo. Caminhando sem parar, nos salvaremos. Mas isso é traição. Um homem acredita e depois deixa de acreditar. Alguns de vocês estão revoltados, pois João Feio lhes revelou que fui frade e deixei de ser. Acaso não cabe ao homem mudar suas verdades? E aquele que muda e não age, está condenado a ser um hipócrita. Eu quero que a mulher que tem a chama eterna seja minha para sempre. Esta prata é de vocês, toda de vocês. Mas em troca dela, eu exijo obediência cega. Então, aceitam o trato? E os nossos amigos? A menos que sejam egoístas, não têm do que se queixar. Morrerão sabendo que suas mortes foram úteis. E assim, chegarão mais cedo ao céu, junto ao Deus a quem tanto amam. Não deixem nenhuma brecha nesse rastilho. Não vamos ter uma segunda chance. Não se preocupe, Dom Antônio. Estamos prontos para o que vier.
Mais um passo e a casa vai pelos ares. Dom Antônio não terá coragem de matar sua própria família? Experimente. É o veneno. Perdoe, Dom Antônio. Perdão, Dom Antônio. Perdão. A falta que vocês cometeram é daquelas que não se perdoa. Mas estamos nesse momento extremo em que Deus manda esquecer todas as ofensas. Traidor! Não é Deus que manda esquecer todas as ofensas. São os Aimorés, seus covardes! Hipócritas! Eu, ao menos, morro sabendo quem fui e o que quis! Sem pátria, sem lar, sem tristeza, pouco importa morrer. Vocês morrerão ignorantes da vida e da morte. Covarde! Traditores! Esse deserto e esse silêncio me incomodam mais que os gritos e o desespero da guerra. Esse silêncio também me assusta. Eu vou reunir alguns homens. Só o reconhecimento nos trará segurança. É arriscado. Melhor o risco que a expectativa. Essa espera. Ninguém. Está deserto. É. Enterrar os seus mortos e for embora. Os homens já deveriam ter voltado. Me ajude. Penso que Álvaro vive. Que me murmura ao ouvido. E me confessa seu amor.
sabes que me amas. Diz sempre essa palavra para que a minha alma não duvide da felicidade. Eu te suplico. Vai lhe fazer bem. Beba e dormirá profundamente. Não consigo parar de pensar, Isabel. Filha Isabel. Minha filha Cecília. Chegou o momento. Prepare-se para morrer como portugueses e cristãos. Abram portas e janelas para que vejamos o céu. Você deve partir agora com Dom Antônio e Dona Lauriana. Não, Peri. O que me pede é impossível. Dom Antônio de Maris não pode abandonar sua casa. Você abandonaria sua casa, seus companheiros, para salvar-se dos inimigos? Então não quer salvar-se, sim? Se morrendo salvasse minha filha, eu faria sorrindo. E por que recuso o que peço? Essa proposta pede forças que já não tenho. Ele vai morrer aos pés de Ceci. Morrer? E acha que consentirei? Se fosse cristão, confiaria a você a salvação de minha filha. Peri quer ser cristão. A nossa religião permite que, na hora extrema, qualquer homem possa dar o batismo. Ajoelhe-se.
seja cristão. Dou-lhe meu nome. Levante-se. Não exigirei de você a promessa de respeitar e defender minha filha. Conheço sua alma nobre. Conheço seu heroísmo e a sua sublime dedicação por Cecília. Mas quero que me faça um juramento. Jura, Peri, que se não puder salvar minha filha, ela não cairá nas mãos do inimigo? Juro, Dom Antônio. Mesmo que para isso morra 3 vezes. Eu juro. Ponho minha filha sob sua guarda e morro satisfeito. Pode partir. Onde estão todos? E o meu pai, Peri? Todos mortos. Ele só podia salvar Ceci. Por que você não me deixou com os meus? Hein? Pedi que me salvasse? Perdoa, Peri. É você que deve me perdoar. Conta-me. Como foi? Que a lua, que vai morrer, desapareça. Peri te deixará com a irmã de teu pai. Deixar? Você quer me abandonar?
Não posso viver na Tábua dos Brancos. Uma flor que é arrancada da terra murcha. Peri na Tábua dos Brancos será como essa flor. Mas por quê? Agora você é tão cristão quanto eu. Ele se fez cristão para salvar Ceci. Mas morrerá como Arari. Vai viver comigo. Não deve nunca me deixar. Laços me prendem em outro mundo. Não sou eu, filha dessas terras, dessas águas? Todos os meus dias não passei aqui? Não te deixarei. Viveremos juntos. Suas mãos foram feitas para as flores, não para os espinhos. Seus pés para brincar, não para andar. Quando eu estiver cansada, você me levará em seus braços.